pescaria no rio Paranapanema. Foi num domingo de agosto. Isso aí, rapaziada, belezinha? Aqui é Thiago Taraíra. Hoje eu vou passar todas as batidas do curso do véio para gravar mesmamente, porque às vezes até eu esqueço. Então vou deixar todos os ritmos de batidas do curso do véio. Mas para a gente ter uma consulta futura, esse vídeo só para a gente fixar melhor então. Vamos lá. Thank you.
serena. Fiquei no rancho do Ita, na sua mansão suprema. Que pescaria bonita, obrigado.